E aí, pessoal, aqui é o Léo e o YouTube está recebendo grandes mudanças. Recentemente teve a mudança lá das regras de monetização, né, vídeos que contêm certos tipos de conteúdo, conteúdo muito violento, conteúdo com muito palavrão e assim vai, podem perder a monetização. Isso gerou muita treta, muito rolo, internet afora. Agora deu uma acalmada e o YouTube agora está preparando outras novidades. A primeira novidade é que o site, que em termos já era uma rede social, finalmente vai, né, realmente virar uma rede social. O objetivo dessa atualização é fazer com que os criadores de conteúdo, né, ou seja, os YouTubers, tenham um contato maior com o seu público. Tá? Vocês estão vendo aí um print do que seria essa novidade. Tá? Por enquanto é bem recente, não está disponível ainda no Brasil. Eles estavam testando lá fora, que é a aba Comunidade, tá? Que vai aparecer lá no canal do YouTuber e também lá na aba de inscrições. Então, através dessa aba, o YouTuber vai poder se comunicar melhor com quem é inscrito no canal. Ali o cara vai poder postar fotos, GIFs, textos e qualquer tipo de conteúdo que ele quiser, como se fosse um feed do Facebook. E ali os inscritos daquele canal vão poder comentar, né? Mesmo que o cara não seja inscrito, acredito que vai poder participar também. Vai poder comentar, vai poder deixar um like naquele comentário, naquele post, naquela imagem, naquele GIF ou no que for. Além disso, se estiver rolando uma live stream, por exemplo, vai aparecer uma notificação através dessa aba Comunidade. Então eu acho que vai ser algo muito útil para quem tem um canal no YouTube, para ter uma interação maior. Isso com certeza vai ser bem legal. Outra novidade que está chegando bem aos poucos é uma modificação no layout do app do YouTube para celular. No layout que a gente estava usando até hoje, os menuzinhos ficam na parte superior. Então tem o menuzinho lá para você acessar a home do YouTube, né, os vídeos que estão sendo recomendados. Tem ali os vídeos quentes, vídeos que estão bombando, minhas inscrições e o meu canal, né? Então, todo esse menu foi para baixo agora, tá? Como se fosse no iOS. No iOS, os apps funcionam assim, né? Ou a maioria, pelo menos. Então, além do ícone, agora tem também uma legendinha do que é cada ícone. Eu não achei legal essa atualização, falar bem a verdade. Achei totalmente desnecessário. Funcionava bem com a versão anterior, tá? Para mim, não chegou ainda essa atualização, mas algumas pessoas já estão recebendo e podendo usar e testar. Se você recebeu, comenta aí o que você achou, ou enfim, pode comentar também baseado na imagem que você está vendo aí, tá bom? Enfim, então essas são as atualizações que o YouTube ganhou e vai ganhar em breve. Eu fico por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.